Olá, crianças! Hoje nós vamos descobrir qual é o segredo para aprender assim, rapidinho e ler bem. O segredo é você pronunciar muito bem cada palavra e sentir o som que cada letrinha naquela palavra tem. O som de uma letra junta com o som de outra letra e vai formando a palavrinha. Pode ser palavra pequena, como pé, o P com E, ou pode ser palavra grande, como formiga. Quantas letras tem a palavra formiga? E quantos sons tem cada letra desta palavra? Então, vamos aqui descobrir rapidinho. Olha, bule, bolo, bala, bolo. E aqui vamos. Burro, bica, baleia, burro. Cimento, circo, cinema, circo. Frango, farofa, fruta, frango. Abelha, abacate, abacaxi, abacaxi. Carro, casa, capa, carro. Escola, elefante, ema, elefante. Casaco, cueca, cachorro, cachorro. Rainha, rei, ratinha, rainha. Cabelo, camelo, cebola, camelo. Vala, vaca, vara, vaca. Tubarão, teia, tucano, tubarão. Anjo, antena, anta, anjo. Tela, telefone, toca, telefone. Bola, borboleta, boca, borboleta. Pato, patins, pipa, patins. Robô, roda, rio, robô. Caminhão, cadeira, circo, caminhão. Galo, gato, gelo, galo. Bombeiro, bomba, boba, bombeiro. Árvore, abelha, avião, árvore. Bico, boneca, bota, boneca. E aí, agora é com você. É só treinar, treinar e treinar.